Fala galera, beleza? Lena aqui com mais um vídeo do canal, trazendo pra vocês hoje um unboxing tão esperado aí, muito esperado. Eu postei ontem uma foto nas minhas redes sociais que vão estar aí na descrição, com esse pacote aqui, e a galera ficou insana. Cara, é a placa que chegou e tal, e tem tanta gente ansiosa pra abertura dessa placa, que eu acho que até mais que eu aí, porque é uma conquista de todos nós, né, na realidade. Mas como eu que fui buscar esse pacote, eu sei que não é a placa, ainda não é a placa, galera, mas ela tá pertinho de chegar, ela tá muito perto de chegar. Mas vocês vão gostar pra caramba do que tá aqui dentro. Já queria agradecer a GearBest, que se não fosse por ela, isso não seria possível. Então eu vou abrir aqui pra vocês verem. Galera, seguinte, aqui são dois itens muito fodas, saca só. É um microfone condensador, galera. A qualidade do nosso áudio vai ficar muito foda, muito foda. E esse aqui é um fone Bluetooth ou wireless. E ou wireless, você pode usar de qualquer uma das duas formas. Eu vou abrir eles aqui para mostrar para vocês. O link desses itens aqui, galera, vai estar aí na descrição. Muito baratos, cara, muito baratos mesmo. Eu vou mostrar para vocês e vou dizer o preço para vocês. Aqui é o manual, ó. Tá aqui a caixinha e tal, bonitão, completo. Manual, simples. Aqui tem um tripézinho, ó. E aqui um suporte. Vou abrir. Já vou montar ele também. Vamos pro que interessa, ó. Olha a qualidade dessa bagaça, filho. Olha a qualidade, que lindo, cara. Olha o acabamento, muito foda mesmo. Aqui é um conector. Porque eu já vou plugar ele direto na USB, ó. Você não vai precisar de placa para fazer isso. Já vou plugar direto na USB. Aqui ele já tá pronto, já tá montado. Vem com o suportezinho aqui, ó. Coloca aqui. Olha que foda, cara. Que lindo. E vai ficar tipo assim, sei lá, não sei como é que eu vou fazer. Fixar ele por cima ou então na mesa, pelo menos a princípio, e eu vou parar de utilizar esse microfone do fone. Aqui você tem dois ajustes, ó, tanto do volume como do eco. Muito foda, bem simples de plugar. O cabo é gigante, tem mais de 2 metros de cabo. São dois plugs simples, USB e aquele outro que você coloca na entradinha lá, que eu esqueci o nome. Já vou deixar aqui em cima. Ah, tem a esponjinha aqui também, ó. Isso aqui é para evitar vento, né, e tal, esse tipo de coisa. Você pode cobrir aqui, ó, uma camisinha aqui, ó. Cara, vamos falar de preço, né, ó. Aqui ele ficou protegido, totalmente protegido contra vento e outras coisas. Seguinte, eu vou falar o preço dessa criança aqui, para vocês terem uma noção. Aqui no Brasil, esse microfone custa em média de R$ 600, um microfone condensador. E ele na GearBest, que vai estar aí na descrição o link, custam exatos 23 dólares, galera. 23 fucking dólares. Ou seja, R$ 70, R$ 75 mais ou menos. Ou seja, muito barato, cara. Vale muito a pena. A qualidade do áudio é gigante. Então eu vou deixar ele aqui de lado e vou mostrar o outro presentinho aqui, que é o nosso outro presente, que também é muito foda. Isso aqui eu vou utilizar para as lives, porque como a live é muito longa, galera, eu vou abrir aqui para vocês verem. Como a live é muito longa, é muito ruim fazer com o headset, porque o headset é pesado, o headset cansa, entendeu? Então, aqui é besteira e tal. E aqui vem o potente fone de ouvidos. Cara, esse fone aqui é muito bom, porque você não precisa ligação nenhuma com ele. Você vem, ó, ele é simplesmente esse cabinho, colocou aqui, pá, já era, já era. Você conecta ele no PC e pronto. Aqui, ó, vem o carregadorzinho dele. Você tem que carregar ele, né? No caso, deixa eu tirar aqui, senão não escuto nada. E ele vem as outras almofadinhas aqui, ó, para você colocar. Tem também, ó, para você prender aqui, ó, customizar ele, ó. Tem um prendedorzinho que você pode colocar aqui na blusa, porque se você estiver fazendo a caminhada, alguma coisa.
Ele, ó, é na diagonal. Eu não tô conseguindo focar esse caralho aqui, não. Pera aí. Pera aí, que aqui não é o foco. Vamos lá. Vamos apanhar aqui ao vivo. Opa! Ó, consegui, moleque. Ó, pode ver que ele é meio que na diagonal, ó. Deixa eu mostrar uma. Pronto, ó. E aqui ele. Atrás ele tá reto, ó. E ele é meio que na diagonal, porque o nosso ouvido não é reto, né? Ele é lateral. Então, deixa eu focar de volta. Não, vou tirar, vou botar foco automático. Então, esse é o fone que eu vou fazer as lives, né? Que vai ficar muito bom. Ó. Ele tem o sinalzinho aqui do mais, do menos. Tem aqui pra você mudar. Não sei se é mudar a música ou não sei lá, fazer o quê, dar pause, mutar. E tem também a partezinha da USB. Muito show, muito foda. Então, esse aqui também vai estar na descrição. E por incrível que pareça, um fone desse aqui no Brasil deve ser uns 150, R$ 200. E na Gearbest ele está de 11 dólares, ou seja, R$ 30, R$ 35, mais ou menos. Então é isso, galera, que tem para hoje. Um microfone muito foda e um fone wireless muito foda também. Então a qualidade do canal vai aumentar. Já queria agradecer novamente a Gearbest. O link dos dois itens aí vai estar aí na descrição. Passa na descrição, conhece esses dois produtos aí que tem um preço muito bom. Demora para chegar quanto tempo? Demora uns 40 dias, mas vale muito a pena por conta da economia que você vai ter. Então é nóis, tamo junto. Não esquece de deixar aquele seu like, comenta aí o que é que você achou dos produtos. Então, valeu. Passa no link aí, galera. Confere. Tem várias outras coisas muito fodas. Beleza? É nóis. Tamo junto. Valeu. Fui.